fazer meu primeiro downwind. Tava começando a fazer, quebrei a quilha, a primeira onda. Tive que sair pra trocar, mas agora deu tudo certo, tamo indo de novo. Massa, né, o nome desse, foi irado. Pô, a descida foi irada, foi muito mais longe do que eu pensava, mas o que não faltou foi disposição, mente do Anderson. Pô, acabei quebrando a quilha, né, dei mole, acabou que prestou a prancha. Pô, legal, mas aí é o seguinte, lá é continuar a missão, né, cara, não pode parar no meio.